mais uma receitinha. Mas antes, gente, eu quero muito agradecer a todos vocês pelo carinho, pelas mensagens, gente. Fiquem sabendo que eu leio todas. É difícil de responder todo mundo, mas assim, sempre que eu posso, eu sempre respondo, tá? E também tem o Snapchat, gente, onde eu converso mais com vocês. E todo mundo que me manda mensagem por lá, eu procuro responder, tá bom? E também tem o Instagram, né? Me sigam lá no Instagram, gente, que também posto várias coisas legais por lá. Então hoje a receitinha é um delicioso bolo fofinho com cobertura de leite ninho, gente. Fica incrível. Então, sem mais delongas, vamos começar a receitinha. Em um liquidificador você vai adicionar 5 ovos, 3 colheres de sopa de margarina, 1 xícara de chá de açúcar, 1 xícara de chá de amido de milho, 1 xícara de chá de farinha de trigo, 2 colheres de sopa de fermento em pó e 300 ml de leite de coco. Coloque a tampa e bata por 2 minutos. E hoje os beijinhos vai para Daiane, Deliane, Jaque e Lia. Um super beijo, minhas lindonas. Despeje em uma forma untada com manteiga e farinha. E agora, meus amores, é só levar no forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos aí uns 45 minutos. Depois que o seu bolo estiver pronto, você vai tirar ele do forno, vai deixar ele esfriar um pouco e vai desenformar, tá bom? E depois, em seguida, você vai preparar uma cobertura, que é uma cobertura super fácil e deliciosa. Então, em uma panela, você vai acrescentar 1 caixinha de leite condensado, 5 colheres de sopa de leite ninho e 1 colher de sopa de margarina. Misture até engrossar. Desligue o fogo e acrescente 1/2 caixinha de creme de leite. Misture. E despeje por cima do bolo toda essa cobertura. E aproveitando, se vocês estão gostando dessa receitinha, já dá um joinha pra ajudar na divulgação. Compartilhe com os amigos, meus amores, porque isso ajuda e muito. E pra você receber todas as receitinhas em primeira mão, não esqueça de se inscrever aqui no canal clicando no botãozinho inscreva-se e do ladinho clicando no sininho pra você poder receber as notificações.